Fernanda, deixa eu tocar nas suas e conversar palavras árabes. Fala aí pessoal, Lebegna aqui e bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, galera. E dessa vez estamos de volta aqui com o quadro Gênios Incompreendidos, galera. E o gênio incompreendido dessa vez, na verdade ele nem é um gênio, ele já se intitula como rei. Ele é o rei da cacimbinha, galera. E o nome da música chama Palavras Árabes. Então vem comigo e vamos analisar mais uma música sagrada aqui do quadro Gênios Incompreendidos, galera. Ele já começa falando, vai começar o arabismo, rapaz. Então logo de prima o cara já mostra que ele é um cara culto, né? O título dele de rei realmente é merecido, né? Um cara culto, um cara que sabe palavras diferenciadas, né? Aí ele diz que ele foi lá na Arábia e trouxe essa música pra gente. Então, cara, ele é um cara que explora outros lugares, que vem trazer cultura, né, pro nosso país. Então vamos lá conhecer a grande música do senhor rei da cacimbinha. E o engraçado é que a música, ela não tem uma letra também específica, igual o do Kiko Lindo. Ela tem simplesmente um refrão que vai se repetindo, mas um refrão muito bem elaborado, muito bem escrito, né? Então vamos lá pro refrão maravilhoso dessa música. Fernanda! Deixa eu tocar nas suas e conversar palavras árabes. Então a música se baseia praticamente em três pontos. É o cara querendo tocar na Fernanda, é o cara querendo conversar com a Fernanda utilizando palavras árabes, né? Que é o mais importante. E, no final, o jeito que ele fala as palavras árabes. Aí de novo. Alô, Fernanda! Deixa eu tocar nas suas. Não. E aí ele deixa no ar, né, cara? É aí que vem a genialidade. Essa é a genialidade do autor dessa música, do grande rei da cacimbinha. Ele solta no ar, entendeu? Ele deixa a sua imaginação brilhar, entendeu? Ele deixa a sua imaginação voar e criar isso daí na sua cabeça. É onde você quer tocar na Fernanda? Não sei. Aí depois do refrão maravilhoso, ele começa a explicar um pouco sobre a Fernanda, né, cara? Ele dá um pouco de mais moral da Fernanda e tudo mais. Aí ele fala o seguinte: a Fernandinha, ela é legal, mas ela pega no meu pé. Aí ele volta. Alô, Fernanda! Deixa eu tocar nas suas e conversar palavras árabes. E um adendo só antes de começar a música, que é muito engraçado no videoclipe, que além do cara, do rei da cacimbinha, ele tem os amigos dele que ajudam ele a fazer o videoclipe, e só o rei da cacimbinha e as mulheres, que são supostamente, acho que as Fernandas, né, que estão utilizando roupa a caráter, né, o resto estão todos usando roupas normais, então fica aí que esse é um ponto bem interessante, bem intrigante, mas faz parte dessa genialidade do rei da cacimbinha, né, claro. E aí agora é a parte mais genial deste clipe, particularmente a parte que eu mais gosto, pelo menos, é quando o autor, né, o rei da cacimbinha, consegue perceber o nível da música dele, da própria música dele. Isso só poucos conseguem fazer isso. É entender a sua própria obra e realmente ver como ela é pro mundo, né, cara? Então o rei da cacimbinha, ele fala bem o seguinte: eu fico besta como o povo gosta dessas bestajadas dessas. Eu fico uma vergonha demais da conta. Mas é sucesso, tem que cantar, meu filho. Sério, essa frase foi maravilhosa porque o cara reconhece o próprio trabalho, o cara reconhece essa genialidade toda. É monstro. Cara, um abraço pra você, rei da cacimbinha. Se tiver assistindo esse vídeo, eu quero mandar um abraço pra você porque, cara, uma obra-prima realmente. Então, basicamente, no final, ele fala, ele repete toda essa letra, né, que tem essa música, que é uma letra-refrão, né, basicamente, uma música-refrão. E no final, ele simplesmente faz um merchandisingzinho dele, fala pra ligar pra ele, passa o número dele pra agendar shows, né, com o rei da cacimbinha e também chama pra você tomar um café, né. O cara não é nada bom. Ele quer falar palavras árabes é com todo mundo, né, galera? E uma coisa que eu quero deixar aqui no canal é que se tiver alguma inscrita chamada Fernanda, eu quero saber qual a sua opinião dessa música aí. E se você quer deixar o rei da cacimbinha falar palavras árabes. Palavras árabes com você. Bom, então é isso, galera. Espero mesmo que tenham gostado aqui de mais um vídeo do quadro Gênios Incompreendidos. Dessa vez com o rei da cacimbinha, né? Um gênio que é um rei. Então já tá tudo, né, junto aqui, um mix sagrado aqui. E é isso aí. Então se você gostou, não esqueça de deixar aquele like, tá? Comenta aqui as próximas músicas que vocês querem, o que você achou, o que você quiser. Comenta o que quiser, cara. Vocês têm um livre-arbítrio de fazer o que quiserem aqui neste canal. Beleza, galera? Então não se esqueça do like, fortalece muito. O Instagram, Twitter, Facebook, tá aqui na descrição e também tá aqui na tela. E nós nos vemos aí semana que vem. E confira também o último vídeo que vai ser do projeto aí, Pergunte ao Becker. Então confiram o último vídeo, que tá bem legal também. Então é isso, um grande beijo a todos vocês. Valeu, tchau!